contra o Chile. Ficamos no final de 23 de segunda jornada. Sorry. E quem é que não foi nós? E quem é que foi nós? Já? Por isso que eu essa pista de trem, já? Já que não, por isso que eu essa pista de trem, já? E isso já vai vir.
Thank you.